Ah, tá louco? Me disse que joga bola ainda. Meu Deus, o cara vai furar a bola. Não, tá louco. Não dá, não dá. Não, vou ter que ir lá, vou ter que ir lá. Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror, é o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. Opa! Essa bola é tua? É minha. Ali, não tá no calibre certo, hein? Deixa eu ver. Hã? Deixa eu ver. É, a bola não tá muito boa. Mas quem precisa calibrar alguma coisa aqui, acho que é você. Vai treinando. Cuida pra não se machucar. Era só que faltava mesmo, esse anão gordo aí tá me tirando. Zé Gotinha, parece um liquinho, botijão, velho, olha. Ah, cara, de novo isso aí que tava jogando. Dando show, né? Dando show. Ah, cara, que saudade de jogar uma bola só pra voltar a jogar futebol. Jogar não! Dá show! Porque o pai dá show! Não adianta os caras ficarem bravos comigo porque eu sou diferenciado. Ó, meu jogo tinha que ser legendado pro pessoal entender o que eu tô fazendo. Entender a magia. Não adianta, deu bagunço, cara. Ah, cara, saudade de voltar aos gramados. É, ouvi aquela narração. O boleiro pegou a bola. Foi pra cima, deu um elástico no zagueiro, olha o que ele fez, é absurdo que o boleiro joga, a ambulância tá entrando em campo, vai tirar o zagueiro que o boleiro deixou ele com a coluna torta, olha só, o boleiro pegou, lançou pra Ronaldinho, Ronaldinho recebe a bola, opa, Ronaldinho parece que se sentiu meio preso na marcação, hein, mas Ronaldinho dá o drible porque ele é o bruxo, ele é diferenciado, Ronaldinho pega, inverte a bola pro boleiro de novo, e a bola tá vindo pro boleiro, e ele vai fazer a parede, e ele vai fazer a parede, e ele dominou, e ele tá fazendo a parede, e ele tá fazendo a parede, e ele tá fazendo a parede, e olha só, Tá, boleiro, que é isso? Opa, tá, boleiro, o que tá fazendo, cara? Tô dando show, né, pai? Ah, show dentro do bar. Aí vai quebrar as coisas e sim vai ser o show, né? Não, desculpa, é que me empolguei aí, cara. Sabe como é que é um jogador do meu nível todo esse tempo parado, cara? Não, tu imagina, olha só nessa quarentena e não poder fazer nada. Eu que sou um cara acostumado a fazer no mínimo 3 gols por dia. Agora eu não tô fazendo gol, aí é complicado, né, cara? Fora da quarentena já era gordo, né? Agora na quarentena só deitado, imagina o tamanho que vai ficar. Falou o fininho aí. Quando tu vem de longe lá, eu penso que às vezes é o seu barriga vindo cobrar aluguel aí. Se eu sou seu barriga, tá um nhoi, mano. Que engoliu a bola do Kiko, né? Ah, sabe o que tu parece? Tá, boleiro. Chega de resenha e vamos trabalhar. Se quer jogar bola, vai na rua pra não quebrar nada aqui dentro. Não, é melhor jogar na rua mesmo. Senão, daqui a pouco aqui dentro eu posso chutar a bola errada. O que tu falou? Não. Já fui. Aí, vamos trabalhar mesmo. Quer jogar bola, vai lá fora, ó. Caraca, meu irmão, isso aqui vai dar muito dinheiro, hein? Tá louco, mais umas coisas que eu tenho que passar pro Paulinho aí, um negócio que eu tenho pra receber na rua? Que é isso, hein, meu irmão? É muito talento pro empreendedorismo. Tá louco. Jamais visto, hein? Fazendo dinheiro na crise. Tem gente que chora, tem gente que vende lenço. Vamos faturar, né? E aí, Didi? Eu tenho que tu já fez amizade com meu primo, né? Pela sim, manhã sim. Ele tava te ensinando a fazer uns freestyle. Por favor, né, professor? Eu que tava ensinando ele, pô. Tava, tava ensinando ele como derrubar a bola no chão. Por favor, né, professor? Vai ficar dando bola pra aquele gordinho marrento?
Nossa, ele não joga nada e ainda meteu aquele migué que se operou. Nossa, migué mais velho que esse não existe, pô. Tá, Didi, tu quer que eu fale o quê, meu? O cara deixou a gente ficar na casa dele aí, ó. Deu essa moral pra nós. Tu quer que eu fale o quê pra ele? Ele tem que segurar a emoção dele, né, professor? Mas, hein, sabe quem que ele me lembra? Quem? O boleiro. Acima do peso, não joga nada e mete marra. Verdade, lembra mesmo. Mas falando em boleiro, será que ele tá lá no bar ainda ou voltou pra cidade dele? Mas duvido, professor. Do jeito que ele é, duvido. Ele deve estar lá no bar ainda. Deve ter falado pra mãe dele que o clube tá pagando ele, que tá fornecendo toda a estrutura pra ele e todo aquele blá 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 que ele sempre inventa. Verdade, né? O homenzinho gosta do Miguel, cara. Nunca vi, cara. Coitado da mãe dele, deve estar cada besteira quando ele liga pra ela. Verdade. E falando em ligar, eu tenho que ligar pra minha mãe. Vou fazer isso. Vou tomar um banho e depois vou lá ligar pra ela. Tá, professor? Beleza, vai lá, mano. Nossa, eu não acredito, cara. Eu vi que tava tremendo muito o chão aqui. Deve estar uns 80 graus na escala Richards. Estourou a manada aí na frente, ó. Brincadeira. O quê? Sem panturra, sem talento e sem futebol, hein? Achei que tinha ido pra casa, cara. Tá fazendo o quê aqui? Quem tinha que voltar pra casa era tu, né? O que que tá fazendo aqui ainda, pô? Cara, eu tô esperando a minha chance, né? Minha chance num clube grande. Que chance, boleiro? É mais fácil, boleiro. É mais fácil eu receber o meu 600 do governo do que um time te contratar, né? Segura, né? Sabe o que é fácil, Didi? Sabe o que é fácil? Além de jogar do meu lado, é mais fácil os caras encontrar a cura pro corona do que os caras encontrar a panturrilha. Por favor, boleiro. Por favor, boleiro. Que é isso? Boleiro, tu não muda mesmo, né? Sempre nessas resenhas, nessa passada. Bom, mas dá licença que agora eu vou ligar pra minha mãe, né? Nossa, Didi, não vai iludir tua mãe, né? Coitada, só atende o telefone pra ouvir besteira, vê se fala a verdade pra ela, boleiro, né? Boleiro, minha mãe conhece todo o meu talento. Segura, né, pô? Nossa, ô, ela não deve entender nada de futebol mesmo, né? Bom, deixa que eu vou ligar pra minha mãe também, tem que falar pra ela que ela sabe o filho que ela tem, né? Mas vai falar o quê pra ela? Vai falar que tá do tamanho do orelhão? Ah, dá uma segurada, Didi. Eu vou falar o que a minha mãe tá cansada de saber. Que eu jogo demais. Boleiro, ela tá cansada de ouvir tuas mentiras, boleiro. Por favor, pô. Didi, cara, eu nem vou discutir contigo sobre talento. Porque isso é uma coisa que tu não sabe. Talento só se for pra comer, né? Olha aqui, ó. Ah, sai daí, segura. Ah, por favor, né, boleiro? Bem malofone. Oi, mãe. Sou eu, o melhor jogador do mundo. Oi, mãe. Sou eu? Futuro 10 da seleção? Por aqui tá tudo bem, mãe. Só essa paralisação aí, né? Mas só isso pra me parar mesmo, porque ó, eu tava voando. Voando não, rolando. Não, mãe. Rolando a bola. Só esperando o futebol voltar aí pra bola começar a rolar e começar a dar show de novo, né? É, aquele 600 tá em análise ainda, mãe. É, tão analisando mais que a panturra de alguns. Não, mãe, eu falei, estão analisando a panturrilha dos caras do time lá pra ver se todo mundo tem a panturrilha, né? Só por isso. Fica tranquila, mãe, fica tranquila. O meu contrato tá garantido, eu sou ídolo da torcida. Já fizeram até música, mãe, até música eles fizeram pra mim. Sempre quando eu faço 3 gols, escolhe a música, eu tenho uma música pra mim agora, né? É, panturra de sacolé. Não, ô mãe, não, é que o cara passou vendendo sacolé aqui, o cara é uma figura. Não, os caras... Sim, tá tudo bem, mãe, fica tranquila, os caras estão me dando todo o suporte no time. Não, eu tô tendo uma vida de rei. É, rei Momo. Não, mãe, não. Rei Momo, esses dias passou aqui na TV, mãe. Sim, eu tava lembrando daí, um rei Momo aí, um gordinho bem engraçado e tal, que o sonho dele... É, já viu um gordinho, o sonho dele era ser jogador de futebol, né? Mas acabou sendo o Rei Momo mesmo. Rei Momo, né? É, sim. Então tá, mãe. Pode ficar tranquila. Liguei só pra te falar aí que tá tudo bem, tá? Tá tudo certo. E logo, logo, depois que tudo isso passar, a senhora vai me ver brilhando, vai me ver bagunçando aí na televisão. Vai ter que comprar um telão pra conseguir enxergar o corpo inteiro. Não, mãe, não. O telão aqui da... Vamos botar um telão no estádio. Isso, botar o telão pra aparecer melhor, assim, vai aparecer a foto de todo o time, assim. Isso. Ah, panturrilha não dá uma foto 3x4.
Não, não, mãe, não, não. Foto 3x4 é que aqui no clube o pessoal vai pedir umas fotos novas aí pra colocar no passaporte, uns documentos novos, sabe? Ah, mãe, eu vou desligar aqui, que o clima tá pesado. Bem, mas pesado, pesado. Não, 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 mãe. Não, é que tá pesado, o tempo tá fechando ali. Acho que vai chover, vai chover. Não, não, eu vou lá, senão eu vou me molhar, tá? Então tá, mãe. Beijo, te amo, tá? I love you. De hoje te amo muito. Tá bom? Tá, beijo, mãe. Beijo, te amo. Tchau, mãe. Tchau, tchau. Boleiro, tu não tem nem vergonha nessa cara, né? Como é que tu mente pra tua mãe assim na cara dura, pô? Eu mentindo pra minha mãe, cara, ela sabe do meu dom. Ela sabe que eu sou diferenciado. Agora, Didi, favor, tu, mano, é muito cara de pau. Eu? Alô, mãe, futuro camisa 10 da seleção. Inveja, para, inveja. Didi, tu não pega time nem no bairro, cara. Tu não é 10 nem ali na rua, tu vai ser 10 na seleção. Boleiro, até quando tu vai ficar com essas invejas aí, tá, pô? Tá segurada, para, você é por inveja, para, Didi, dá licença, sei por que eu te dou papo aí, né, boleiro? Dá licença, por favor, né? Mais um estouro da manada aí, ó. Que houve, Didi? Professor, o senhor não vai acreditar em quem que chegou junto comigo lá no orelhão quando eu fui ligar pra minha mãe e chegou lá pra ligar pra mãe dele também. Quem? O boleiro. Ué, mas então ele não voltou pra casa? Ele deve estar lá no bar ainda, então. Com certeza, professor. E tinha que ver ele mentindo pra mãe dele. Como é que pode ser tão cara de pau? Vai esperar o quê do boleiro? Ele e o Paulinho são os reis do Miguel. Coitado do Aloysio, deve estar lá pagando as dele nessa quarentena, hein? Acho que é uma boa, né, nós fazer uma visita ao Aloysio, né? Afinal, ele é nosso parceiro, né? Sempre nos ajudou. Vamos ver se ele precisa de alguma coisa lá, de repente. Verdade, professor. Verdade. Deve estar sofrendo lá com aquele urso, só comendo e dormindo. Mas, boa, vamos lá amanhã fazer uma visita pra ele ver como é que ele tá, né? Meu irmão, fica tranquilo, ó. Todo dia aí tem alguém que faz uma fezinha do jogo do bicho, ó. Tá, cara. Até preciso aumentar o lucro do bar aqui, só que, cara, fica um pouco de medo de fazer isso, né? Medo do quê, meu irmão? Fazer dinheiro? Nunca. Cara, fazer um jogo errado, algum problema, aí eu faço o quê daí? Ah, daí tu procura o Marcola. Deixa na minha aí que eu vou te dar o suporte, beleza? Inclusive aqui, ó. Livrinho aqui, ó, dos sonhos. Muito importante. Mas um livro dos sonhos? Pra que eu vou usar livro dos sonhos? É, o pessoal sonha e quer jogar no bicho, né? Quer saber os significados, os números, negócio. Inclusive umas páginas aí eu escrevi à mão, hein? Ah, tu escreveu? É, não, algumas páginas só. Ah. É informação quente, né, meu irmão? Cara, mesmo sendo amigo do Paulinho, eu vou dar essa chance pra ti. Vou confiar em ti, hein, mano? Ah, só tem que isso, né, meu? Tem que confiar mesmo. Fala, boleiro. Jogando aquela bola, hein, boleiro? Ah, pois é, cara. Tava brincando um pouco na rua, mas jogar sozinho não dá, né, Marco? Um cara do meu nível, um jogador do meu status, ficar todo esse tempo parado aí não dá, né? Ah, um jogador desse nível aí, vamos ter que demitir a nutricionista do time mesmo, né? Muito bom esse, hein, Marco? Tá, tá muito o cara, né? Mas fica tranquilo, não leva pro pessoal, não. Tu quer jogar? Tu vai jogar, meu irmão. Deixa na minha aí, ó. Só que, ó, tu vai fazer dinheiro. Só que tu precisa fazer um time bom, hein? Monta um time bom e deixa com o resto comigo, beleza? Fazer dinheiro? Fazer dinheiro. Muito não, dinheiro, meu irmão. Assim, Marco? Ah, depois de conversa. Monta o time. Valeu? Fala, meus parça, rapaziada. Então, voltamos às gravações da Miguel Série, mas eu tô aqui pra falar pra vocês que tá tudo certo. A gente tá tomando todos os cuidados, tá todo mundo bem aqui. Então, por isso que a gente retomou a gravação. A gente foi autorizado a gravar, porque aqui na nossa cidade, né, as empresas, os comércios, né, estão retomando as suas atividades. Claro, com todas as restrições, todos os cuidados, né? Então, por isso que também a gente, né, retomou a Miguel Série aí. Todo mundo bem prevenido, a equipe, todo mundo máscara, álcool gel. Então, só para passar isso aí para vocês, né? Que tá tudo certinho aí. Por isso que a gente retomou, né, as gravações da Miguel Série. Então, espero que vocês curtam aí, acompanhem a resenha. E não se esqueçam aí, se inscreve no canal, deixa o like aí. Acompanha aí a segunda temporada da Miguel Série. Tamo junto, ó. E sempre se cuidando, hein? É nóis, rapaziada. Só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô, hã? Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar.